Quer, diretor? Tamo pronto? Cadê o alemão? Vou lá falar com ele. Fala galera, eu sou o Joque e você está no canal do Mago do Drink. E a receita de hoje é uma pina colada. E aí, sabe fazer uma pina colada? Sabe mesmo? Tem certeza? Se não sabe, vai aprender a minha pina colada, a pina colada do Joca! E antes de mais nada, dá um like no vídeo, se inscreva no canal, mande suas sugestões, ativa o sininho para chegar as notificações, segue a gente lá no Instagram, bora mexer tudo isso, galera! Galera! Alemão do cabelão, quer dizer, alemão da produção, já deixou tudo aqui pra gente, hein? Vamos ver o que precisa pra nossa pina colada? 150 ml de suco de abacaxi, 50 ml de leite de coco, 50 ml de leite condensado, uma dose e meia de rum de 6 a 8 pedrinhas de gelo e uma coqueteleira pra mexer tudo isso, hein? Bora pra pista! Chacoalhar o esqueleto! Vamos para o preparo, galera. Nossa coqueteleira. Vou usar o dosador da coqueteleira, tá? Que tem 50 ml. São 150 ml. 150 ml. Leite de coco. Leite condensado. Passou um pouquinho? Não tem problema. Aqui é drink sem frescura, hein? 6 pedrinhas de gelo. Vou pôr 8, hein? 8 pedrinhas de gelo. Uma dose e meia de rum. Lembrando que a minha dose eu tombo a garrafa e conto até 4, hein? Vamos lá? Bora misturar tudo isso e correr pro abraço. Isso aí, galera! Meu amigo Pé de Pano tá aí, alemão! Chega mais, Pé de Pano! Vem experimentar esta delícia! Se liga na cremosidade! Uau! Chega mais, Pé de Pano! Ah, Pé de Pano? Toma aí, meu camarada! Gostou? Curtiu? É isso aí! Que susto! Então, se você também curtiu, dá um like no vídeo, se inscreva no canal, mande suas sugestões, ative as notificações, segue a gente lá no Instagram e se beber, não dirija! Ah, olhando pra câmera, arrumando o cabelo, aí eu vou começar a arrumar e eu vou olhar pro diretor, beleza? Ô, diretor, cadê o alemão?